Mais amei aqui, quando eu conversei com o dono aqui, o corretor que estava vendendo aqui, mas ele é o dono mesmo. O que eu mais amei aqui foi isso aqui, ó. Isso aqui, ele vem aqui de dentro do bambuzal aqui, que ali em cima tem, passa a pontinha uma estrada. E tem um lago do outro lado que pode pescar, tem peixe. E descendo esse aqui, ó, o vizinho aqui embaixo, descendo, ó. Descendo ali dentro, que vai a corredeira ali, o vizinho tem um lago que ele abriu, né? Mas aí vai na prefeitura, pede toda aquela coisa, né? Pede autorização, mas eu não quero. Eu quero deixar super natural, assim. Que é o que eu gosto, né? A natureza pra mim não vira muito mexer, não gosto muito de mexer nela, né? Só vou abrir um pouquinho aqui porque talvez eu abra aqui, ponho uma telinha, solto uns patinhos para ficar aqui. Os patinhos que pode ficar aqui, mas quando eu fechar de tela por baixo e por cima, porque provavelmente deve ter bicho aqui, né, na mata. Então, se você não tiver um lugar fechado e alambrado, dos miúdos ainda, bem fechado, claro que deve ter, né, animal aí. E eles têm direito de viver aí, né, lógico, na mata. Mas é longe da casa, aqui é no fundo do meu rancho aqui. Meu rancho fica lá em cima, ó, lá pra cima. Depois eu vou pegar, filmar a casinha lá. Esse aqui quero preservar. Quero preservar bem mesmo. Essa aguinha, que é o que mais me encantou aqui. Por isso que eu falo que sonho não tem idade, nem tempo. Agora aqui nós vamos ver se a gente vai fazer diferente, não vai ficar limpando. Isso aqui nós vamos colocar terra, nós vamos colocar coisas que composto, que vira terra para segurar aqui, né? E manter para plantação de inhame. Tem aquele que se deu bem ali, que já tá ali, que é a taioba, né? Ontem eu estava vendo no YouTube muito, aprendendo como fazer, muito gostoso, como couve, uma delícia. Tem que saber fazer, senão ele fica picando a língua, né? Tem que tirar esse. Tem banana, a gente vai fazer bananal plantando mais ou menos aqui. Oi, filho. Você pode me ajudar a atravessar? Aonde você quer ir? Quer atravessar para lá? Naquela ilha. Vamos, quer ir na ilhinha? É, aqui é tipo uma ilha mesmo. Que é ficar no pé do bambu. Aí só que a gente vai depois melhorar. Deixa eu ver se a avó pisa aqui. Opa. Venha, pula! Faz assim, ó. Agora ele vai ter que acostumar com a natureza. Onde que você tá, filha? Eu tô. Na ilha? Sim. Aonde Vovô! você tá? Chama, vovô. Vovô, tá aqui. Tô aqui na ilha do bambu. Fala, na ilhinha do bambu. Fala. Na ilha do bambu. Olha lá, ó, vai até ali pra você ver a aguinha descendo ali, ó. No meio do bambu. Ela vem do meio do bambu. Olha lá, vai lá pra você ver. Olha que legal, ó. Abaixa aí, mexe na aguinha. Baixa. Não posso. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Ó, a avó mexendo. Pode, água limpa aqui, ó. Você precisa de um galho. De um galho, você quer... Ai, meu Deus. Criança da cidade é um negócio. Um negócio. Não quer pôr a mão na água. A água é limpa, o rio. A represinha acima. Posso pegar? Tó. Vai, mexe na água, então. Mexe na água com o bambu. Vai, porque você... Põe, vira pra cá. Eu não posso. Abaixa aí pra você mexer na água. Abaixa. Abaixa pra você mexer na aguinha aí. Isso. Aí, fica de coque aí. Tem que arrumar uma botinha, filho, de borracha pra você. Você não gosta de bota, agora você vai ter que usar quando vir aqui. Que aí você fica mais à vontade. E pra cima, eu já falei no outro vídeo, é uma represinha. Que se a pessoa quiser pescar, é liberado. É do público, não é de ninguém, nem fechado. Muito legal. Né, seu Benedito? O que você achou? O que você achou? Bom, nós já tínhamos visto, né? Deixamos pra vir assim, pra hora que bater esse martelo. Já foi batido, né? Já foi? Dá um joia aí. Nós já batemos. Você vai cair no mato? Pega ele lá. Não vou pegar. Então a gente tem tudo isso aqui, natureza e aquela consciência de preservar, sabe? E a pessoa só fez porque nós deixamos claro que nós temos
Essa consciência. A gente gosta, mas gosta de ver o natural. Nada de atrapalhar a natureza. Mas pode fazer, abrir aqui um pouquinho, para fazer um laguinho aqui para as crianças até, né? Criança brincar de pescar, que soltar uns peixinhos. Só que como ela desce, então não vai parar, né? Lógico. Tem uma vara lá de Peixe. pescar. Mas o vô vai comprar varinha, tá? O vô vai comprar a vara de pescar, filho. Lá de pescar, que roubou. É, tem a... Ah, você quer ainda com aquela rodinha assim bem, ó. Tipo que tem a rodinha da vara, que ele já viu no desenho. Vê se pode. Aqui tem um cabo. Aí agora, É. vai indo com o vô, vai indo com o vovô lá. Sobe ali com o vovô, sobe lá. Aí vou encerrar aqui esse vídeo para fazer outro. Agora lá perto do ranchinho. Do rancho que já tem uma casinha ali.